Sempre me importei muito com o bem-estar de todos. Eu acredito que cuidar de quem precisa é um dever de cada um de nós. Oferecer oportunidades é uma forma de mudar a vida das pessoas, mesmo que seja apenas em alguns dias da semana. No GEM, também oferecemos oportunidades às pessoas de melhorar suas vidas. E assim, ajudamos a mudar o mundo, do nosso jeito. Sou Thiago, e distribuir alimentos pelas ruas do Rio é uma tarefa que eu levo muito a sério, do mesmo modo que essa equipe encara o pagamento de direitos autorais.